Belém acolheu autoridades, fiéis e peregrinos cristãos ortodoxos para celebrar o nascimento de Jesus. Presentes siríacos, coptas, gregos e etíopes. Em Belém, fiéis celebraram a Epifania do Senhor e acolheram o custódio da Terra Santa em sua entrada solene na cidade. A solenidade de Maria Santíssima Mãe de Deus e o Dia Mundial da Paz foram celebrados na sede do Patriarcado Latino de Jerusalém. Crianças com câncer e um menino especial que nunca perde o sorriso. Histórias de amor e de esperança mais fortes do que as dificuldades. Em Belém é novamente Natal. A Praça da Manjedoura acolheu poucos dias depois do 25 de dezembro os fiéis e peregrinos cristãos ortodoxos que chegaram à cidade para celebrar o nascimento de Jesus. A diferença entre as duas datas é devido ao diferente calendário usado pelas duas confissões, o juliano pela ortodoxa e gregoriano pela católica. Quatro igrejas ortodoxas presentes: a siríaca, a copta, a grega e a etíope. Abriu o dia o arcebispo siríaco Malki Murad, que depois de saudar as autoridades, conduziu os fiéis em procissão à igreja siríaca de Belém. A mensagem de Cristo é uma mensagem de paz e reconciliação. Tem sido para nós um exemplo de humildade, a fim de viver nesse mundo com pureza e santidade. Ele nos salvou do pecado de Adão e Eva e de Satanás, e das forças das trevas. Abriu uma nova página para nós. Por isso, agradecemos Jesus que nos salvou e nos deu essas lições para a vida cristã, para viver em sintonia e harmonia entre as diferentes comunidades e para trabalhar juntos na construção do país, dos nossos santuários, das nossas famílias. Para a comunidade copta foi um Natal especial, o primeiro desde a morte ocorrida em dezembro passado de Dom Abraão, bispo de Jerusalém, desde 1992. Estamos tristes porque ele se foi, mas foi o que aconteceu. Espero que vai ser melhor e que vão escolher alguém que seja tão bom quanto ele. Enquanto se aguarda a nomeação oficial do novo bispo, no seu lugar esteve o bispo Amba Epifânio, abade do mosteiro de São Macário, que expressou um desejo comum que une os peregrinos e fiéis presentes. Paz e alegria para todos os cristãos e para todas as cidades desta região. Meu desejo para esta festa é de paz. Paz no Oriente Médio, aqui e em toda parte, em nossos corações em primeiro lugar. Faço votos a essa terra e a Terra Santa de paz e amor aqui na Palestina. Desejo tudo de bom. Eu sou de Belém. Espero que a paz chegue à Terra da Paz. E espero que o próximo ano seja melhor do que aquele que passou. Desejo para minha cidade a paz, porque a paz é a oportunidade de trazer alegria ao coração de cada pessoa. Mesmo se tivéssemos todo mundo, a paz é a coisa mais importante. Não foi uma vigília como tantas outras, mas um fato continua a se impor, entre as dificuldades, as contradições, os descontentamentos e as fadigas. Devemos festejar, pois este é o dia em que Jesus nasceu. Por isso devemos ser felizes que Ele está conosco. Para nos dar a paz, viver conosco e nos dar a sua palavra com a qual viver. É por isso que precisamos fazer festa. Música.
Enquanto na Basílica da Natividade uma vigília preparava o Natal Ortodoxo, os católicos celebravam a Epifania do Senhor na Igreja de Santa Catarina, que fica ao lado da Basílica. De origem grega, epifaneia, a palavra significa manifestação. E na liturgia da Igreja Católica, a epifania faz memória da visita dos reis magos ao menino Jesus, que, guiados pela estrela, levaram presentes e foram adorá-lo. A liturgia de hoje é muito rica em conteúdo, a partir da primeira leitura do profeta Isaías até o Evangelho. Nos fala de um aspecto essencial da fé cristã, que é a revelação de Cristo na pessoa dos reis magos a todas as gentes, quando se realiza a promessa que Deus havia feito desde o princípio a Abraão, de torná-lo o pai de todas as famílias da terra. E em Jesus essa promessa se concretiza. Esse anúncio sai dos confins de Belém para chegar a todo o mundo. As figuras dos reis magos do Oriente representam as religiões pagãs, uma forma de expressar que a salvação trazida por Cristo não era apenas para um grupo privilegiado, mas para toda a humanidade. Pela manhã, a missa foi presidida pelo custódio da Terra Santa e contou com a presença dos guardiões dos santuários administrados pelos franciscanos. Peregrinos, religiosos e a comunidade cristã local lotaram a igreja. Nós participamos todos os anos da Missa da Epifania porque é muito bonita e nós sentimos uma paz espiritual muito grande. É um momento muito bonito. Participar da missa hoje foi muito emocionante, foi muito importante na minha vida. E eu recomendo que todos venham, porque é uma restauração na sua vida. Você sai diferente. Na tarde da Epifania, os franciscanos rezaram a liturgia das horas e em seguida realizaram a tradicional procissão. O custódio da Terra Santa foi até a Gruta da Manjedoura, pegou a imagem do menino Jesus e com ela deu 3 voltas, percorrendo a área externa e o interior da igreja. Ao final da procissão, a mirra e o incenso foram distribuídos aos fiéis. Junto ao ouro, os elementos simbolizam a humanidade, divindade e realeza de Cristo. Em preparação para a Epifania, uma vigília no dia anterior marcou a solene entrada do custódio da Terra Santa em Belém, um momento de expectativa para a população local, que com os grupos de escoteiros o aguardava com música na Praça da Manjedoura. Na chegada, Padre Pier Batista foi acolhido por autoridades religiosas e políticas locais. Passou pela Porta da Humildade e dentro da Basílica foi recepcionado por um representante da Igreja Ortodoxa. Passando para a Igreja de Santa Catarina, como parte do rito, rezaram a oração das vésperas. Para o custódio da Terra Santa, se a mensagem da Epifania é que a salvação chegue a todas as gentes, a igreja deve se tornar elemento de unidade. O que nós vemos continuamente no mundo são divisões. Aqui no Oriente Médio, a guerra que está dividindo de maneira profunda, um contra o outro. Então nós devemos ser esse testemunho de unidade que se pode realizar, apenas na capacidade de olhar uns aos outros, com um olhar cheio de misericórdia e de perdão, uns para com os outros, apenas porque nos sentimos amados e perdoados pelo único Deus, Pai de todos. Amor de Pai que foi revelado no Filho, uma pequena criança que assumiu a realeza nas condições humana e divina, e assim marcou um novo tempo para toda a humanidade. No Dia Mundial da Paz, os cristãos se reuniram para celebrar a solenidade da Mãe de Deus na co-catedral da sede do Patriarcado Latino em Jerusalém.
A celebração eucarística foi presidida pelo Patriarca Latino de Jerusalém, Dom Fuad Tual. Na homilia, Dom Tual assegurou a presença de Deus na vida de cada cristão e disse que é esta presença que sustenta a alegria e a esperança, mesmo em meio à dor. Ele avaliou 2015 como ano de muitas dificuldades, sobretudo no Oriente Médio. Refugiados, a guerra, a violência, a paura. Os refugiados, a guerra, a violência, o medo, tudo é duro. Mas esta é a cruz que temos e devemos aceitá-la. A igreja é a igreja do Calvário, mas também é a igreja da ressurreição, da alegria, da esperança por um futuro melhor. Espero que o novo ano seja melhor, com mais fidelidade nossa para com o Senhor. É o ano da misericórdia. Misericórdia de Deus para conosco. Misericórdia entre nós, entre os irmãos e irmãs, nas comunidades, nas famílias. Apesar de tantos desafios, as conquistas e alegrias deste povo também foram lembradas. E sobre isto, Dom Fuad Tual destacou dois momentos importantes. Um foi o reconhecimento pela Santa Sé do Estado da Palestina, que foi uma alegria a nível nacional. E o outro evento belo, que não podemos esquecer, foi a canonização de duas santas palestinas árabes, que para nós foi uma alegria, um estímulo. Concelebraram a Eucaristia o núncio apostólico Dom Giuseppe Lazzarotto, o custódio da Terra Santa Padre Pier Batista Pizzaballa, bispos e sacerdotes. A igreja dedicada ao Santo Nome de Jesus ficou repleta também de religiosos e da comunidade local. Para o Núncio Apostólico, o início de um novo ano é uma ocasião para refletir sobre o sentido da passagem do tempo e avaliar as próprias atitudes. Dobbiamo non solo pregare. Devemos não apenas rezar para que se abram novos horizontes de diálogo e de paz, mas também nos perguntar o que nós podemos fazer pessoalmente, como comunidade. Direi aqui, sobretudo na Terra Santa, no Oriente Médio, o que podemos fazer mais e melhor? Porque a igreja somos todos nós, para que possamos nos tornar não apenas anunciadores da palavra, mas testemunhas desta paz que todos desejamos. Mas testemunhas convintas de esta paz que todos desejamos. O título de Mãe de Deus, ou Theotokos, palavra de origem grega, foi dado oficialmente a Maria no ano de 431, no Concílio de Éfeso. Embora a denominação esteja sobre Maria, ressalta, na verdade, a pessoa de Cristo, reafirmando suas naturezas, divina, que ele é Deus, e ao mesmo tempo humana, nascido de Maria. A devoção iniciada nos primeiros séculos continua a reconfortar os fiéis, que buscam na presença de Maria o cuidado de uma mãe. Temos alegria de não estarmos sozinhos. Maria está conosco, a Sagrada Família está conosco. Isso nos dá coragem. Dou a todo o nosso público os melhores votos por um ano novo, com a minha bênção paternal. Não são como as crianças que brincam nas ruas e nos jardins. As estações são semelhantes. Não há diferença entre a primavera e o inverno, entre o verão e o outono. Uma criança inocente, mas os sonhos de sua infância foram destruídos prematuramente. Parece que a esperança desapareceu de seus olhos e que as estradas da vida lhe foram fechadas.
Sua situação representa os sofrimentos de todas as crianças que devem enfrentar a dureza da vida, mas o maior desafio ainda é estar vivo e continuar lutando pela sobrevivência. A esperança destas crianças e de todos aqueles com necessidades especiais se renova no tempo de Natal. Cristo nasceu em uma humilde gruta, trazendo a luz da salvação para todos os homens. Nós temos um olhar de respeito para com as pessoas portadoras de deficiência. Eles foram criados à imagem de Deus e sua limitação não cancela esse fato. As pessoas portadoras de limitações não precisam de nossa compaixão, elas precisam do nosso amor. Gostaria de acrescentar mais uma coisa. Aquele que cuida com carinho das pessoas doentes e dos idosos será objeto de graça pela sua presença. A família que tem uma pessoa especial é abençoada e receberá 100 vezes mais. Ele está sempre sorrindo, onde quer que seus pés o levem. Sorri para o mundo inteiro, seja para quem lhe acolhe ou para quem lhe nega um sorriso. Ele se aproxima com simplicidade. Conversa, mesmo se não te conhece. Suas palavras não expressam raiva ou ressentimento. Mesmo se pronunciadas com dificuldade, ele expressa espontaneidade. São autênticas, sinceras, sem falsidade. Possui um cromossoma a mais. E é isso que o distingue. O cromossoma da inocência, que está lentamente desaparecendo do mundo, cheio de maldade e ódio. Mas esta criança permanece um anjo, que encarna o hino da caridade, como disse São Paulo na sua carta aos Coríntios. Na caridade se realizam os milagres. Na caridade se realiza o impossível. Terra Santa News é uma produção do Christian Media Center em Jerusalém, Terra Santa. Para mais informações sobre Terra Santa News e o Christian Media Center, por favor, confira nosso site abaixo na tela. Você também poderá fazer assinatura do nosso boletim de notícias, assistir às nossas matérias visuais ao vivo da Terra Santa, bem como visitar nosso Facebook e nossas páginas no YouTube e nos acompanhar no Twitter. Venha visitar o site do Terra Santa News.